barulho constante. Ao menos eles mantêm os curiosos longe. Nossa, você gosta deles onde estão. Então você vai ter que aguentar. Hã? O quê? Melhor vestir o lugar. Eu acredito. Vamos dar uma olhada. Não foi minha imaginação. Quem é? Olá. Não deixarei que ele escape. Procure por toda a parte! Sejam cuidadosas, irmãs! Precisamos proteger a mestra dessa ameaça. Você acha que Delilah poderia... Pra onde você se mudou? Sem sorte até agora. Vai se esconder para sempre? E morrer como um rato sob o armário? Preparem os espinhos, senhoritas. Mesmo que eu morresse hoje, não me arrependeria de nada. Algo está acontecendo. Não bem, vou a lugar algum. Que iria ficarei relaxar. Lá quando aquele não monstro é voltar. Assim. Isso é certo. As moscas de sangue. Melhor ficar de olhos abertos. E agora? Parece que toda vez que eu me viro, há outra comoção. Tá bem. Não foi nada. Tanto faz.
Dindos morreu. Alguém entrou naquela casa estranha. Alguém está atirando em nós. Quem foi? Sheldon. Se você pudesse esconder o seu rosto de mim, protetor real, eu vejo você aí, de volta na cidade que o criou. Brianna Ashworth está morta. Seu assassino! Você não tinha esse direito! Você não poderia entender o que Brianna significava pra mim!
Duvido que você tenha alguma ideia do que eu faria para manter Emily a salvo. Talvez eu leve o martelo para ela hoje à noite e largue os pedaços na água, caminho de Pandícia. Eu vou acabar com seu reinado em breve, Delilah. Sua espada não pode silenciar o meu coração, mas fique à vontade para ver tentar. O diário da Ashworth pode dizer mais sobre por que Delilah não pode ser morta. Essas lentes estranhas podem ter ligação com o que Ashworth está trabalhando.